Olha, hoje é o 14 de junho, mais ou menos 4 da tarde e 25 minutos. E não vou falar muito agora, porque agora vem a Connie. Olá. E ela vai embora em breve para Salvador, porque hoje é o último dia da viagem dela e isso é tudo. Por causa disso, ela vai embora agora do vídeo também. Então, tchau, Connie. Tchau. Tchau. E isso foi para mim também, tudo hoje. Não, o resto vem um pouco, não, vai vir um pouco mais tarde. Tchau. Oi, hoje é o 15 de junho de 2011, 8h40 da manhã. Normalmente eu estou escrevendo agora uma prova em neuroanatomia, mas infelizmente há um greve aqui de ônibus. Por causa disso, essa prova na próxima quarta. E foi muito ruim porque estive estudando muito para essa prova e por causa disso eu não fiz muito com meus amigos que foram aqui. E agora a prova é a próxima quarta. Muito legal. Sim, o que eu fiz foi eu acompanhar meus amigos, foi para Metrópolis, não sei, aqui no Recife, em Recife, desculpe, estou muito cansado. E não fiz muito durante a semana, e foi com meus amigos, e fui com meus amigos em Recife Antigo. Geralmente foi ligar com eles, mas infelizmente eles estão embora. Desde ontem eles estão chegando agora, eu acho agora, numa hora, em Salvador. E eles vão ficar lá para uma semana e meia. E geralmente eu estudei a última semana e fiz trabalhos para a universidade, para meus seminários e essas coisas. Sim. Foi isso. Então, não há muitas coisas mais porque, não sei, não aconteceu uma coisa interessante. E sim. Até mais. Tchau. Hoje é 18 de junho, mais ou menos 11h20 minutos. E o que eu vou fazer hoje? Eu vou para a biblioteca, tenho que terminar um trabalho para a próxima terça-feira. Para um seminário que se chama Segurança e Saúde no Trabalho, e em trabalho sobre trabalho. Um pouco estranho, mas é muito difícil de definir o que é trabalho na verdade. Mas eu acho minha parte é bom, é boa, porra. Nós vamos ver que é suficiente para meus amigos do meu grupo. Acho que eu vou editar esse vídeo quando eu chegava na biblioteca. E sim, o que foi durante a semana. E ontem eu falei com meus pais sobre internet e foi bom. E sim, não muito mais, porque foi na casa, na biblioteca, na casa, na biblioteca, depois na casa, e não fiz muito durante a semana, excluído aulas e encontros, reuniões, essas coisas. Então,
Em português não é importante porque meus pais não vão entender isso, mas eu vou falar de novo para meus pais. E eu comprei ontem duas cervejas e foi não muito barato, mas baratas as cervejas, mas foi bom para mim porque eu quis, beber as cervejas e eu bebi. Então, isso é tudo. Eu gosto de vocês muito e eu quero também, quando vocês escrevem uma coisa, eu estou sempre feliz. E por causa disso, eu vou dizer agora tchau.